quer eigenlijk cultivar innovación en tu aspecto de vida dignos mucho nan, de tu ramo, de nuestra bien que idea de Innovation Camp, que da topa diferentes sectores nan, de nuestra comunidad, pero obspelender wijs en mucho nan po actually sinya, anto será conocido el concepto de innovación, o sea, está algo que nos está bring naar voren, pero una vez nos sinya mucho nan, que da innovación, nan po tu mensaje, anto baie adelantar de nan vida. Fole e bedoeling ta, tambe, conocí un framework que nos está arribaje, anto junto de framework, nos vai zorg para um brainstorm, para um bingo ideia, anto sim, não cultivar uma ideia, não culpa e pobira algo de um futuro. Nós temos dois grupos, o primeiro grupo de 8 para just, anto é de dois grupos de just 1 para just 2, aí, das dengue ramo de 8 para just 2, nós vai topa e dois grupos, não é aqui. A minha ideia é sumamente importante, porque um isra vai adiante uma vez e por inovar, anto nós agora que não, talvez, o foco é a inovação de um sujeito. Então, uma vez vou introduzir essa aqui na mucha não, anto não um viaja, mas repetidamente, é mucha da sinha, anto é por name me também, de su development. Nós temos aqui para 5 dias, anto é da metade dia. Então, nós introduzir não, heel legis, anto é nós dunam não também tips and tricks, que não pode dunam não classroom, não também, ou não buyback school. Nós benadar é mucha não, maioria via Facebook, pues hoop ik dat er bij social media al in die, dus nog zo hoe ze een medio die red dan social, pero tamme media tradicional. Pa llega na mucho nan, anto nos han ya hoop aplicante, dus nos sumamente orgulloso, ku lo cual no se pone ei fo, tauta ela ya fal van slag ding, se que mayor nan, ie mucho nan. Ding es 5 dia nan, dan weet dat si un par cos hoop ik nos bij introduce e concepto di sustainable development goals na mucho nan, tamme lo ting coding na mucho nan, 3D printing, dan dabei printer mes un t-shirt, nos tabai bicho da un agricultural farm aqui na Naruba, para não ser reconhecido com nos farms anda opera, anto feira de esse anda bahasi para cos leita me como slime making, nos tem un virtual reality escape room, da santa haya un ticket de turcos. Invita Aruba inteiro para volgnos durante nos Innovation Camp, nos lota posting riba nos Facebook page e nos Instagram page. Assim na mucha nan ku no atender, toch pa haya un ticket smak de kiko nos tabai hasi ding e camp. Tambe mita encoraja tur mayor nan pa instala innovasyon ding na yunan, paso konko bai bing un isla ku ta desarrollata, un lo ku ta hasi cambio. Anto innovasyon ta kakta de hand ku cambio. Nos Facebook page ta Aruba Futura, anto nos Instagram page tambe ta Aruba Futura, dus si me se bel tambe of quer mas informasyon, por llama na 582-3030, nos tijende disponible sempre pa contestar telefon e pregunta.